A festa mais esperada do ano. Tradicional. 11ª Festa do Milho. Dia 17, sexta-feira, 19 horas, Santa Missa. 20 horas, abertura da Festa do Milho, show com a banda da Casa da Cultura. Funcionamento das barracas. 21h30, show com Bruno e Fernando. E jogou fora as flores que eu te dei. Quero seu bem só mais uma vez. Dia 18, sábado, 14 horas, início do funcionamento das barracas. 19 horas, Santa Missa. 21 horas, Festival de Música. Show de Viola. Show de Viola. Domingo, dia 19, 9 horas, Santa Missa com ritmo sertanejo. 10h30, início do almoço com a costela grelhada. Logo em seguida, show com a banda da Casa da Cultura. Às 15, show de prêmios. Às 19, Santa Missa. 20 horas, continuidade e funcionamento das barracas. E às 20h30. E agora eu tô no bar, tô enchendo a cara e tô pensando em te ligar. Show com a dupla Rodrigo César e Rafael. Que no fim é essa, você tá maluca, cuidado se não se estrepa. 11ª Festa do Milho, uma delícia de festa. Imperdível.